Hoje vamos embarcar em uma viagem profunda e reveladora através dos textos sagrados do Rigveda, uma das mais antigas escrituras da humanidade. Nosso objetivo é desvendar como este tesouro de sabedoria ancestral revela os segredos ocultos da natureza do universo. Prepare-se para uma experiência que promete expandir sua consciência e trazer clareza sobre o mistério da existência. O Rigveda, composto há cerca de 3.500 anos, é uma coleção de hinos escritos em sânscrito, reverenciados pelos hindus como textos sagrados. Esses hinos são mais do que simples orações ou louvores, são uma janela para uma compreensão mais profunda do cosmos, uma chave para decifrar a verdade oculta da vida. Vamos começar pelo início, pela criação do universo conforme descrita no Rigveda. No hino conhecido como Nasadiya Sukta, também chamado de Hino da Criação, encontramos um relato poético e enigmático do surgimento do cosmos. Ele fala de um tempo em que não havia existência nem inexistência, quando não havia nem céu nem terra. A partir do nada, um uno emergiu, que os sábios denominam Tadekam, o único. Este uno transcendia o entendimento humano, afirmando que a criação do universo é um mistério que talvez até os deuses desconheçam. Interessantemente, o Nasadiya sugere que a existência surgiu de um estado de não ser. Um conceito profundamente ressonante com algumas interpretações modernas da física quântica. A ideia da quantum vacuum, ou vácuo quântico, onde partículas virtuais podem surgir do nada, ressoa com essa antiga visão, sugerindo uma conexão atemporal entre a ciência moderna e a sabedoria ancestral. Compreender como o universo foi criado é apenas uma parte do quebra-cabeça. Para verdadeiramente discernir os segredos da natureza, devemos explorar o conceito do Rita, a ordem cósmica, essencial para a visão védica do mundo. O Rita é a lei universal que mantém o funcionamento harmonioso do cosmos. Segundo o Veda, tudo no universo, desde os movimentos celestiais até os comportamentos humanos, está em conformidade com essa ordem sagrada. Outro aspecto crucial é o conceito de Yajna, o sacrifício cósmico. O Rigveda descreve o universo como um yajna cósmico, um sacrifício divino no qual os deuses e os humanos participam continuamente. Este sacrifício não deve ser entendido apenas como rituais, mas como a dinâmica de troca que sustenta a existência. Por exemplo, o ato de respirar envolve um processo de troca. Inalamos o ar que nos sustenta e exalamos para sustentar o mundo ao nosso redor. Através da prática do yajna, tanto no sentido literal quanto metafórico, os antigos sábios védicos buscavam manter o Rita. Eles acreditavam que o desequilíbrio no Rita resulta em desordem e sofrimento, tanto no plano individual quanto no universal. Essa visão está muito em linha com muitas filosofias ecológicas contemporâneas, que enfatizam a interconexão e a reciprocidade entre todos os seres vivos e o meio ambiente. Não podemos falar do Rigveda sem mencionar as deidades védicas, que simbolizam diferentes aspectos da natureza e do cosmos. Agni, o Deus do Fogo, é frequentemente mencionado no Rig Veda. Agni simboliza a energia e a transformação, sendo o meio através do qual os sacrifícios humanos alcançam os deuses. Ele é a ponte entre o físico e o espiritual, lembrando-nos do poder transformador que reside dentro de cada um de nós. Indra, o Rei dos Deuses, associado à tempestade e à guerra, representa a força bruta da natureza e a coragem necessária para enfrentar os obstáculos. Sarasvati, a deusa do conhecimento e das artes encoraja a busca incessante pelo saber e a expressão criativa. Esses deuses e deusas não são meramente figuras mitológicas, mas arquétipos que ilustram as forças cósmicas em ação, tanto no universo quanto dentro de nós. Agora aprofundando ainda mais, vamos explorar os significados ocultos dos mantras védicos. A palavra mantra vem de man, que significa mente, e tra, que significa instrumento. Assim, o um mantra é um instrumento para a mente, um recurso poderoso para alcançar estados elevados de consciência. No Rigveda, cada mantra não é apenas uma composição de palavras, mas uma vibração que ressoa com o Rita, a ordem cósmica. Os mantras têm o poder de transformar a consciência, alinhar a mente e o corpo com a ordem cósmica e abrir portas para dimensões mais elevadas da existência. Recitar um mantra védico com devoção e precisão é entrar em ressonância com a sabedoria ancestral. E conectar-se com as energias universais. A tradição dos rishis, os sábios védicos, também é de extrema importância. Eles eram seres iluminados que transmitiram o conhecimento védico através da experiência direta e da intuição profunda. Através da prática intensa de meditação e austeridades, os rishis alcançaram estados de consciência extraordinários, onde puderam acessar as verdades cósmicas. Hoje, suas experiências nos inspiram a buscar a sabedoria interior. E a viver de acordo com os princípios eternos do Rita e do Yajna. Para muitos, o Rig Veda pode parecer um texto distante e incompreensível, mas suas lições são extremamente pertinentes para a nossa vida moderna. Uma dessas lições é a importância de viver em harmonia com a natureza. Em um mundo dominado pela tecnologia e pela exploração desenfreada dos recursos naturais, o Rigveda nos recorda a sabedoria de honrar e proteger a terra, reconhecendo-a como uma parte sagrada de nós mesmos. Outra lição crucial é a busca constante pelo conhecimento e pela verdade. Os Rishis nos mostram a importância da introspecção, da meditação e do estudo profundo, como caminhos para entender não apenas o universo, mas também a nossa própria natureza. A prática regular de contemplação e meditação pode nos ajudar a acessar a sabedoria oculta do nosso ser interior, permitindo-nos viver uma vida mais consciente e iluminada. Finalmente, o Rigveda nos ensina a valorizar o sacrifício e a generosidade como componentes essenciais da existência. Em um mundo onde o individualismo muitas vezes prevalece sobre o bem coletivo, o conceito de Yajna nos convida a refletir sobre como nossas ações podem contribuir para o bem-estar de todos. Viver uma vida de doação, seja através de ações altruístas, palavras gentis ou intenções positivas, é um caminho para alinhar-se com o Rita e promover a harmonia universal. Ao estudarmos o Rig Veda, não estamos apenas em busca de conhecimento intelectual. Estamos em uma jornada para despertar a nossa consciência e viver em harmonia com o cosmos. Assim como os antigos rishis, podemos usar a sabedoria védica para iluminar nosso caminho, cultivando um coração aberto, uma mente clara e um espírito generoso. Que possamos todos nos inspirar na profundidade e na beleza dos hinos védicos e descobrir os segredos ocultos da natureza do universo em nossas próprias vidas. Obrigado por nos acompanhar nessa jornada celestial. Que a sabedoria do Rigveda guie seus passos e ilumine